Próxima questão, bora para a questão 18, galera. A questão de função. Outra questão aí, durante a semana a gente vai fazer uma sessão com tudo que estava no nosso material ou nos nossos vídeos. Tu vai ver que é mais uma coisa que foi abordada lá em nossos vídeos. Inclusive caiu uma questão, amigo, parecida com isso, só que mais fácil na EAN. Esse é o um na EAN, amigo. Então você tinha a obrigação de acertar. Ele tinha um conjunto M de 5 elementos e um N de 10 elementos. Ele pediu o número de funções não injetoras f: N. Atenção, geralmente você vê o que em aula: número de funções ou de funções injetoras ou de sobrejetoras ou de, sobre de bijetoras. Aqui ele pediu de não injetoras. Só que não ser injetora pode ser ser apenas sobrejetora ou até mesmo não ser nenhuma nem outra e apenas função. Então, para evitar entrar numa confusão e contar coisa mais ou a menos, vale aquela velha né, e boa lógica de combinatória, que é o que? Pegar o total e tirar o que não serve. Então, o total, no caso aqui, meus amigos, seria a gente pegar e fazer o que, né? Pegar no caso aqui e calcular o número de funções f de m em n ou seja você teria o que aqui, né? Teria para cada um dos incrementos que eu tenho à esquerda Cada um deles teria que escolher um e apenas um dos 10 elementos à direita. Para ser função, todo mundo tem que mandar uma e somente uma flecha para algum Y aqui à direita, mesmo que seja o mesmo. Então, seria o caso de eu fazer uma escolha de 10 vezes 10 vezes 10, sem a obrigatoriedade de ter distintos. Sem a obrigatoriedade de estar descontando e não fazer 10, 9, 8, 7, 6. Tá? Seria 10, 10, 10 5 vezes mesmo. Seria 10 elevado a 5. Inclusive é o um 100 mil que aparece na letra E. Essa letra E é um distrator para te derrubar. Tem mais outro distrator aí que você vai ver. Agora a dúvida vem, né? Como é que eu vou calcular o total de número de funções injetoras. Que eu quero, né? Isso aqui que eu calculei é o total, ficou claro aqui, né? E agora veio que não serve, que é o número de funções, no caso injetoras, porque eu quero as não injetoras, eu vou tirar quantas são injetoras, o que sobra de tudo que eu tenho são as que não são. Para ser injetora, aí já sabendo o que é a função. Todo mundo aqui à direita recebe no máximo uma flecha ou não recebe. Então a ideia é, dos 10 elementos que eu tenho aqui à direita, escolher quem são aqueles cinco que serão escolhidos por alguém da esquerda. Então, por exemplo, pode ser. que sejam. Esses daqui, ou não, né? Esse, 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 Então, primeiro vem um 10 a 5, que eu estou de 10 escolhendo 5. Só que, não necessariamente, esse elemento é 1, é 2, é 3, é 4, é 5, vão ficar, depois que eu escolher os 5 daqui... Eu tenho que ver o que? Tá, eu escolhi que esses cinco são os que recebem flecha. Mas de quem é que eles recebem flecha? Esse cara recebe flecha do E1? Ou é do E2? Ou é do E3? Ou é do E4? Ou é do E5? Né? Aí o que acontece é, para os cinco escolhidos ali à direita, o primeiro tem cinco opções do domínio para receber flecha, o segundo tem quatro opções do domínio para receber flecha, porque que diminui? Porque ele não pode receber mais de uma flecha. Então a flecha que já foi para um, não pode vir para ele também, tá? E aí depois vezes 3, vezes 2, vezes 1. Um. E aí você tem um 5 fatorial, né? Ficaria aqui, ó, 10 fatorial sobre 5 fatorial, pela diferença que é 5 fatorial vezes 5 fatorial, iria cortar, vai ficar 10 fatorial Sobre 5 fatorial. Bora simplificar isso daqui. Vai ficar então o que? Você vai ter no caso aqui, então o que? Isso dá 10, 9, 8, 7, 6. Né? Bora até o 5. Que aí corta com 5 de baixo. Ou seja, vai ficar 10 vezes 72. Vezes 42, né? Você vai ter 420 com 72. E aí, a gente vai ter aqui, ó, que isso daria 30.240. Bom, 30.240 é uma das opções que a gente vai marcar aí, também um distrator. Porque na verdade a resposta certa é pegar o total que é 100 mil e tirar esses trinta mil duzentos e quarenta total menos não serve então ao fazer isso eu teria então o um que ó cem mil menos trinta mil duzentos e quarenta ou seja sessenta nove mil setecentos e sessenta que, se eu não me engano, é a letra B, tá? Vai tirando o seu print aqui, só enquanto eu confiro a opção, sim, é, no caso, a letra B, tá bom? Beleza, gente? Então, questãozinha aí que, bom, não diria que é fácil, mas para quem fez o curso com a gente, isso é o um tipo de coisa que a gente aborda tanto na sequência de áudio-função de quanto na sequência de áudio combinatória lá, porque às vezes o cara vai consultar isso como uma questão de análise combinatória, e às vezes ele vai consultar como questão de função e está lá repetido em ambos os módulos, para não ter risco do cara que não segue a ordem das aulas, mas deveria seguir, né? perder de ver esse conteúdo. Beleza?